Olá pessoal, no vídeo fotos das vendas e regalos dos meus filtros dos sonhos. Aqui atrapa sueños, essa palavra, algumas palavras em espanhol. Bom, no vídeo os que compram, alguns ganham, mais compram do que ganham, dos filtros. E também as fotos das pessoas que se encantam pelo trike, pela moto, e fazem fotos e simbolicamente me ajudam com $1. E isto é uma ótima ideia que nasceu na América Latina ainda. E isso ajuda então, e também dá um sentido, porque dá trabalho fazer foto. Às vezes eu chego num lugar e as pessoas se encantam, foto, e eu fico ali um tempo fazendo foto. Então me motiva. Se eu faço $20, pago a minha refeição 2 dias, né? Então isso é legal, porque as pessoas realmente se encantam, gostam mesmo. É o Traicão, essa moto e eu é como um só. Então aí no vídeo, os filtros dos sonhos, que faz bem trabalhar para a minha cabeça, me ajuda às vezes com álcool. E as fotos das pessoas que se encantam pela moto e querem registrar esse momento único, que é única também no mundo. Esse estilo, esse modelo é como esta, certo? Nos vemos. Clique no like, me ajuda no YouTube. Se inscreva, me ajuda no YouTube. Acompanhe, tem muito conteúdo. Eu sempre falo isso, porque realmente tem. E ainda vou subir mais coisas. É que nos vemos pouco a pouco.